E aí, pessoal, beleza? Jaca Game aqui na área, continuando a nossa jornada em Elden Ring com Nisudo, o sensual. E continuando de onde a gente parou do último vídeo, nós estávamos seguindo para explorar essa área ao sul, né? Então, vamos uma exploradinha rápida e a gente ficou de vir até esse ícone aqui. Só que antes de ir pra esse ícone, eu queria fazer um negócio. Eu tô com a minha massa aqui, eu vou usar ela por um tempo. Eu tenho que upar ela, né? Tá nível zero ainda. Mas a. Cadê? A habilidade especial dela aqui é o chute, né? Pra quebrar a guarda, defesa do inimigo. Eu vou ver se eu troco pra alguma outra coisa, se eu conseguir, né? Se eu encontrar alguma coisa útil. Porque eu ainda não troquei pra ver como é que é. Vamos lá, pra minha massa. O que que a gente tem de opção aqui? Das cinzas de guerra. Antes de olhar a habilidade, eu vou olhar os atributos lá embaixo. Aqui, vai converter pra força. Não quero, eu quero quality. Quality tem esses dois aqui. Vamos ver. Ambos em teoria vão reduzir o dano físico da minha arma, né? O que mais temos aqui? Ah, esse aqui escala com inteligência, não tem inteligência. Esse aqui escala com fé. Tá, desses dois aqui. Pisão da Tempestade. Ou Invocador da Tempestade. Bom, vou botar qualquer um aqui. Vou botar esse Stormcaller aqui. Ah, eu posso escolher, eu não sabia. Vou manter o Quality. Bom, fazendo isso, eu posso trocar? Ah, eu posso. Eu pensei que eu ia perder. Ah, eu pensei que eu ia perder. Mas eu posso desequipar e voltar a ter o chute. Legal. Então, só pra gente começar aqui rapidinho. O que eu tô fazendo? Antes de ir pro sul. Continuar nossa jornada aqui. Tinha duas coisas que eu queria fazer. Um é subir pelo menos um nível da minha arma. E eu lembrei, eu tava olhando meus itens aqui. Vamos subir o nível da arma primeiro. Falar nisso, deixa eu ver se. Deixa eu ver se você tem pedras aí pra vender. Não, não tem. Só vai dar pra subir um nível só, né? Reforçar armamento. Minha massa, mais um. Tá, a outra coisa que eu queria fazer, agora que eu reforcei, é. No inventário, eu tava olhando os itens que eu tenho, né? Eu tenho esse item aqui que eu encontrei em algum lugar lá do forte. E pelo nome dele é. Memória, lembrança de Crisálidas. E eu lembro de uma pessoa que falou sobre a Crisálida pra gente, que era aquela mocinha que estava sentada no chão. Caramba, eu esqueci pra teleportar, você não precisa parar na fogueira. Agora eu não lembro exatamente onde ela era, não sei se era aqui. Ela pediu um favor pra gente. É aqui? Pera, ela sumiu? Semente dourada. Pô, maravilha. Ué, mas eu pensei que era pra. Que a gente fosse falar com ela. Bom. Fazer o quê? Pelo menos achamos a semente.
Vamos aproveitar para melhorar aqui. Não, é quantidade, né? Ah, preciso de mais uma semente dourada. Preciso de duas, né? É duas. Bom, então fizemos o que eu estava planejando fazer. Então, vamos continuar a exploração lá para o sul. Ah, não sei se eu vou explorar da esquerda para a direita, mas antes, vamos seguir aquele íconezinho lá, como a gente tinha combinado. Vamos ver o que que é aquilo. Vou colocar aqui os poçantes. É aquilo ali, né? Aqui tem... Isso. Como é? Da onde veio essa flecha? Caramba. Então é o mapa, né? Não consigo ver o mapa do cavalo. Eu não consigo ver o mapa porque tô em luta. Mas aí, pô. Quero ver o mapa. Ah, beleza. Não posso assumir que aqueles íconezinhos ali é onde ficam os mapas, né? Tá, a gente pode ir lá encarar aquele cara que tava atirando na gente. Eu vi que é pra esquerda. Vamos explorar de cima para baixo. Ou da direita para esquerda. Vamos de cima para baixo. Tá, pra onde eu tenho que ir? Segundo a lenda, tem um caminho aqui, né? É aqui? Ah, é aqui. Vamos ver o que nos espera. Pô, minha arma tá fraquinha ainda, hein? Eu acho que eu tenho que dar um jeito de... Sai do cavalo. Ah, isso aí é o especial da arma. Eu tô muito enferrujado, minha arma tá muito fraca. Na verdade, eu sou ruim mesmo. Vamos ver o que que tinha aqui. Pedra arco-íris. Tá ali de baixo, foi de onde eu vim. Norte. Mata esses cachorros aqui. Ainda bem que mais rápido que eu. Como é que era morrer agora? Nossa, mas eu tô mal, hein? Item, item. Ficar de olho, ver se não tem nada. Mais um cachorro ali. Eu não preciso matar ele, mas eu vou só porque. Sei lá porque eu quis matar o cachorro. Acontecendo aí. E olha lá, tem uns. Ih, calma aí. Isso aqui é flecha que tá vindo de algum lugar.
Deixa eu sair daí. Não, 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 não. As flechas estavam vindo daqui, né? Ó, tem gente ali. Tô vendo. Só dar uma olhada aqui nos arredores antes de ir pra torre. Nada. Dá pra subir aqui? Parece que dá, hein? Dá pra atravessar? Deixar pra subir depois. Nossa, parece que eu voltei coisa pra caramba. Vamos lá, dar uma olhada o que que tem na... nessa torre, hein? Antes de mais nada, enquanto é cachorro. Ó, já tem outro ali. Opa! Aí, borboleta, vamos pegar. Dá pra subir por aqui? Aquele cara que fica atacando a gente lá. Ele tá mais em cima? Uma olhadinha aqui embaixo antes. Ah, tem um aqui, ó. Cogumelo, vamos ver. Bom, então deve, o cara que tava atacando as flechas deve estar lá em cima, né? Mais alto. Vamos lá. Era você, né? Toma. O que você estava guardando aqui? Maneiro, né? Uma dessas aí, só que de mão. Aquela fogueira lá, eu já peguei? Parece que não, hein? Tá apontando pra cá assim. Dá uma olhada aqui ao redor. Tá, vamos tentar ir pra lá. Desce, desce mais. Vê se eu lembro onde era. Pra lá? Não. Não sei pra onde era. Olha, pra onde tava apontando a besta? Pra lá? Mas agora eu posso vir aqui, onde estava esse pessoal, sem medo de tomar flechada. Ah, lá, tô vendo a fogueira agora. Morreu todo mundo? Achei que tinha faltado um aqui. Pô, tá escuro também, a chuva não para. Vamos lá, mais uma fogueirinha. Qual o nome dela? Ih, eu não podia... precisava ter descansado, né? Vai respawnar todo mundo. Como é que dá? Pra subir de nível? Ih, não. Falta muito pra subir de nível. Tá, sul da torre de vigia. Vamos seguir a estradinha. Até esse ponto ali. Dá pra remover esse... Dá.
Vamos tentar chegar lá. Onde coloquei o marcador. Agora é por cima ou é por baixo? Ih, rapaz, aqui... Já não tô dando mais tanto dano assim não, hein? Vem! Meu cavalo! É, já fiquei preocupado aqui com... com a força do inimigo. Mas acho que eu tô indo pro lado errado, hein? Olha lá. Não, tá certo. Que isso? Ih. Conseguindo acertar? Um outro, mas eu vou assim porque tá meio escuro pra enxergar. Que troca de tapa feia aqui, né? Nenhum dos dois tem estratégia. E no fim das contas, aqui não tem saída, né? Ou tem? Opa! Um casaquinho aqui. Dá pra descer. Ou subir, no caso. Né? Dá uma olhada nesse casaco aqui. É, protege um pouco. Ali já tem um pessoal andando em grupo. Pelo menos parece. Tá? Será? Opa, morcego ali. Os morcegos aí podem atrapalhar se eles entrarem no meio da briga. São quatro. O que tem ali do outro lado? Que isso? Ah, tartaruga. Ah, carne de pescoço. Tartaruga, nossa! Vamos ver o que que tem. Deixa eu contornar aqui. O pessoal sumiu mesmo, né? Ah, olha lá. Aquilo é inimigo, é? O mago é vivo. Eu usei tanto sua ajuda. Opa! Como é que eu não vi esses caras? Acho que eu tenho que deitar numa fogueira e esperar amanhecer. Ou passar, quer dizer... Passar o tempo até...
Dia clareado. Já vi que aqui vai ficar respawnando esses bichos o tempo todo, né? Vamos. Maneira, um escudo. Opa, fogueirinha. Ah, eu tô numa igreja. Vou descansar aqui pra afastar os inimigos. O que que tem aqui? Beleza, mais uma lágrima sagrada. Agora dá pra aumentar a potência da cura, né? É isso aqui. Show. Vamos passar o tempo? É noite, né? Até meio-dia. Dá uma clareada aí no cenário. Agora sim. Então onde estamos? Aqui só tem uma fogueirinha. Aqui tem uma praia. Não parece praia. Eu vou teleportar pra cá e vou descer agora. Primeira selva. Vamos ver se tem alguma coisa ali pra baixo. Que eu peguei o caminho de cima, né? Caminho de baixo agora. Nossa, que nuvem de veneno aquela lá. Pô, como é que se entra ali? Só envenenado mesmo, né? Dá uma exploradinha pra cá. Tá até um negocinho branco aqui, que é isso? Foi isso. Tá achando pegado aqui no chão? Opa, tem um. Ah, tá aqui ainda. Negócio lindo. Pois eu pego, vamos ver pra onde esse cara tá levando a gente. Desceu. Acabou aqui, hein? Ué. Ah, tem uma entradinha aqui escondida só, rapaz. Sumiu? Acabou, né? Oh, uma caverninha aqui. Será que estamos preparados para entrar nela? Não sei se é uma dungeon. Que sorte. Pescoço de tartaruga em conserva. Caraca, será que era pra cair? Pessoal, uma armadilha, me dei bem. Opa, é uma dungeon então, né? Vamos lá. Ratos.
Só runa dourada, né? Precisava aumentar. Deixar minha arma mais forte pra ter um grandão ali. De rato aqui. Só dois? Vai morrer, não? Ih, vou morrer. Esqueci de curar. Ah, minha cura agora tá curando bastante. Cucuri. Descer, né? Descer não tem volta. Não tô vendo o fundo. É, não tem saída, não. É isso, meu destino é lutar contra aquele bicho. E eu vou apanhar muito. Aqui. Botar a arma em duas mãos. Ih, rolei errado. Meus lobos, eu esqueci. Rola. Ai, ai, que eu não tô vendo nada, cara. Acho que tem que segurar a tocha mesmo. Que tá. Ah, putz, vou começar lá de longe, né? Ah, tem dois itenzinhos ali pra pegar, hein? Droga. Ih, mas começou de longe. O que que eu ia fazer? Nada. Segurar com as duas mãos. Se eu pular no buraco? Como é? É só um atalho. Será que dá pra ir correndo direto pro chefe? Não tô vendo nada. Calma aí, minhas almas. Calma aí. Só
Vamos lá, lobo, extraiam ele. Bate, bate, bate o máximo que der. Pô, mas ele não sangra, não? Ah, caiu pelo menos. Toma um crítico aí. Beleza. Opa, um talismã. Ih, tomara que não venha aquele monte de rato agora, né? Vamos lá, o que, que ele tava guardando aqui? Borboleta, isso aqui é... uma planta. Dá uma olhada nesse talismã aqui. Ah, reduz dano mágico. Então tem de fogo, dano mágico e redução de dano sagrado. Pra entrada. Legal, legal. Achamos uma caverninha aí. Vamos continuar aqui a exploração. Como é que a gente sobe? Agora dá pra subir? A gente não tava explorando a parte de baixo, né? O que, que é isso? Pedra arco-íris. Vamos lá, continuando. Espera, mas é muito caminho para ir. Opa, desculpa aí, pessoal. E agora tá, já traiu um monte, né? Tem que correr aqui. Caramba, achei que fosse uma igrejinha com fogueira para descansar. Deixa eu só perder a atenção dos inimigos. Aí eu volto. Nossa. Nossa, nó de fé de lágrima de cristal. Não, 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 não. Tá, aqui é o território das plantas. Agora... e aquele cara gigante lá dentro? Vamos lá, vamos lá. Opa! Ih, cercado de pequenininho. Caramba. Eu não tô conseguindo acertar ele. Dá uma corrida. Foi. Opa! Ai, sai, sai, sai. Pô, ganhei magia, ganhei. Ah, agora você tem medo de mim, né? Seu novo deus. Não, não, não vou ter piedade, não. Bora. Toma. Ah, tá escondido atrás da pedra, né? Então peguei aqui, pelo nome, a espada da rainha dos semi-humanos. Dá uma olhada aqui. Agora é achar, né? Espada. Cajado. Pra fé e destreza.
Pede destreza. Força e inteligência. Beleza. Mais nada aqui. Parece que não, né? Onde estamos? Tá, então aqui já deu uma visão geral. Vamos continuar seguindo aqui para baixo. Vou botar o marcador agora aqui. Ou ali para cima. Não sei como é que a gente sobe por lá. Deve ser aqui, né? Tá, vamos olhar ali embaixo antes. Aparentemente via assim, não sei. Calma aí, eu sou seu novo deus. Vocês não podem me atacar. Que isso? Não era pra cá que eu queria vir. Vamos correr, que a gente já passou por aqui antes. Vai lá pra cima. Tem coisa pra cá? Não vi, né? Tem um penhasco. Ah, é. Tem um caminho das plantas, né? Mas aí a gente desce. Vamos lá, vamos lá. Meu cavalo tá precisando de comida? Vou dar aqui uma. Não. Desperdicei. Coruja por aí? Opa, mais uma caverninha? E aqui a gente perde o cavalo. Bom, mas eu queria muito upar. Essa entrada aqui já não me é estranha. Eu queria muito upar minha arma. Dá pra pular ali, pular aqui. Nossa, parece que eu conheço essa caverna. A entrada é exatamente igual. Lá, recupera tudo pra isso, pra descansar. Isso aqui é. O túnel de. Eu já. Nossa, eu tenho muita sensação de já ter visto uma coisa parecida assim. Acho que foi um outro túnel aqui, né? Não. Bom, vamos lá. Vamos por baixo, depois a gente vê aqueles caminhos secretos ali. Em frente ao. Quer dizer, na descida do elevador. Também. Pô, os carinha aqui tá tudo cheio de gingado, hein? Ataque, esquiva. Dá uma olhadinha aqui antes. Opa, dá pra subir ali. Dá pra pegar minhas pedras aqui pra upar minha arma. Mas eu exploro um pra lá. Não, não me derrubou. Antes de descer, vamos explorar essa. Vamos chamar esse andar aqui, né? Ninguém? Tranquilo.
3. Temos escondido, né? Nossa, tá bom longe. Aí. Lá, com calma. Garra antiga. Quero muito matar esses carinhos aqui pra pegar essas pedras pra... Isso, pra subir o nível da minha arma. Coisa aqui embaixo? Tem. Tem um carinha sentado ali. Tem um aqui, vamos nele primeiro. Caminho pra lá, antes da gente ir, vamos limpar essa área aqui. Uma cura aqui. Bom, agora tem dois caminhos, né? Esse. Tá, aqui já é uma outra área aberta. Vou dar só uma espiada lá no outro canto. Vai que é só um beco sem saída. Nossa, não vi. Como é? Tem alguém atrás de mim, não tem? Tem. Ah, tem alguém aqui fora. Que é isso aqui? Tá, pedra de forja muito especial. É uma armadilha, não é? Não, sei que fosse. Pô, muita pedra de forja, que beleza. E aqui? Mais nada, né? Então beleza, valeu a pena vir aqui. Era mesmo um bequinho sem saída. Vamos lá pro outro lado agora. Cara. Pronto. Que vocês estão guardando? Ih, mais um. Os caras são ágeis, hein? Eu vou matar esses carinhas aqui pra
pegar as pedras que estão minerando. Tá, aqui segue. Então vamos limpar aqui a área antes. Opa! Aterrissa aí. Um cara de estilinguinho lá me acertando. É estilingue? Desce! Os trabalhadores aqui estão focados mesmo, hein? Não param de trabalhar para ajudar os outros na luta, não. Peguei o que tinha aqui? Não. Ó, cheio de barril explosivo aqui, né? Eu correndo risco. Algodão macio. Bom que é macio. Será que tem algodão duro? Duro que eu digo... menos macio, né? Opa, então aqui... vai ser o chefe, né? Pô, mas aí como é que eu vim pra cá? Eu demorei muito pra chegar aqui. Tem atalho, não? Vamos lá. Quem está aqui? Olha. É um dos carinhos. Sai. Bem. Eu vou morrer porque eu não tô conseguindo pegar o time do ataque. O delay dele é muito grande. Toma. Só uma marretada na minha cabeça. Ah, a âncora enferrujada? Mas o que, que é isso? Equipamento. É um machado? Cara, âncora enferrujada. Precisa de 26 de força. Tem um ataque forte aqui. Como é que é? Qual é o especial dela? Ah, o grito. Agora sim, isso aqui é ser ameaçador. Boa. Não tô fazendo build de força, né? Se tivesse... seria interessante usar se tivesse fazendo uma build de força. Acho que vou dar uma olhada rapidinho só nessas passagens aqui do lado. Aqui tem algum item, né? Aqui não tem nada. E aqui? Também não tem nada. Quer dizer, tem nada. Pô, tem pedra aqui. Será que eu esqueci lá em cima e não peguei? Pode ser? Bom, como é que tá aqui o mapa? Então, a gente veio aqui por baixo, mas na verdade eu queria ir por cima. Tá, então vamos pra cá. Só que antes de ir pra cá, deixa eu ver se eu tenho quatro pedrinhas aqui.
Pô, eu tenho 10, já dá pra... Maravilha, vamos lá upar o nível da nossa arma. Minha prioridade principal é essa. Hoje é essa. Na verdade, eu vou upar. A gente consegue upar lá no... Na távola. Faz tempo que eu não vou lá. Na verdade, só fui lá uma vez, né? A vez que a gente foi convidado. Ver se mudou alguma coisa aqui. Olha, a moça tá aqui. A da Crisálida. Falar com o ferreiro pra poder upar minha arma. Nice to see you again. My name is Roderica. I should have told you sooner. Isn't this place impressive, though? The Round Table Hold, covert quarters of the Two Fingers, and gathering place of champions who vie to become Elden Lord. I never knew the guidance bestowed upon us tarnished had such fantastic roots. Although, it's all a bit much for me, in truth. I'm still looking for my own purpose. Bom, a moça toda cheia de... Fala toda cheia de lamentação. Tá, tá procurando pelo objetivo dela. Você tá procurando uma moça, se eu não me engano, é chamada Lânia, né? Cadê o Ferreiro? Você eu não lembro. O Ferreiro fica pra cá, não. Mas tem outra moça ali? Você não fala, né? Hello. I've not seen you here before. I am Nefeli Lu, warrior. Guerreira. By decree of my father. The pleasure's mine. As a fellow tarnished, guided by grace to the Round Table Hold. Ah, yes. I wonder if you've met my foster father. He's in his study. The room Ensure's guarding just over there. If you haven't already, I advise you introduce yourself. Father is leader of the Round Table. I'm sure talking to him will be worth your while. Pai dela é o chefão aqui. Essas moças estranhas aqui. Oferecer um sino, mas eu não tenho. Bom, eu acho mais pra frente eu vou pegar isso aqui ou algum selo, né? Não, eu já tenho selo. Pra usar com fé. Pra usar um... Como é que é? Queria usar umas feromancias. Caraca, lá vou eu estragar minha build, né? Não, não, não. Foco, foco. Cadê o ferreiro? Perdi. Pra cá não é. Ah, aqui. Esse é o ferreiro. Those eyes tell a story of a challenger who's felled his mark. Fine and well. Now lay out your arms. Por favor, queria melhorar minha arma. Nossa, 10 mil de runa. Essa pra mais 2, essa de novo pra mais 3 e essa de novo pra mais 4. É isso. Tá. Scarcely swing a blade, but she has a gift for spirit tuning. I saw another one like her long ago. Their eyes share the same hue. Tá. E onde é que tá o pai da guerreira lá, que ela falou? Que não é... Coisa pra cá não, ali também não deve dar pra entrar ainda, né? Não. Só tá a moça que abraça. It's all a bit much for me, in truth.
I'm still looking for my own purpose. Ela tá procurando o objetivo dela ainda. E ela? Aí, o ferreiro lá tá fofocando de você, hein? I possess some kind of gift. I don't believe you. But if I do have this talent, and goodness knows it would be my first, I suppose I should try to hone it, shouldn't I? I'll ask Master Hugh to teach me. Certainly he does appear intimidating and holds no love for us tarnished. But I know he's trapped here at the Round Table Hold. So I can tell. He's a gentle soul underneath it all. Então, o ferreiro vai te ensinar alguma coisa? And goodness knows that would be a surprise. I suppose I should try to hone it. I'll ask Master Hugh. Ferreiro? Fala com ele aqui, ó. Nem sei se eu tenho que falar. Aí, ferreiro. O pessoal tá querendo ser aluno teu ali, ó. Ensinar alguma coisa. É, essa moça aqui, ó. Roderita lá. Roderita. Are you out of your mind? Who'd stay with an ugly brute who only knows how to smith? Absurd. Besides, she'd never agree to it. I refuse to believe it. I don't doubt you, but I know when something's too good to be true. Tá bom, né? Bom. Tudo que pude, passei o recado. Ó, falei com ele lá, hein? Bom, nada, né? Então. Essa porta aqui era fechada, né? Tá aberta agora? Tocar os dois dedos, será que eu quero? Essa velha aqui. Are you that new tarnished? You've done well. I am Enya, the finger reader. I interpret the words of the fingers, envoys to the greater will. Look there. The fingers tremble. To welcome you, Shardbearer. É, agora que eu vi que os dedos estão se mexendo. Wash over you. Great Elden Ring. Root of the Golden Order. Anchor of all lands. Giver of grace. Wellspring of all joy. Until it was shattered, the tragic corruption of the Order has taken its toll. Across the realm, life lies in ruin, fallen to pieces. Foul curses and misery spread, unabating. But the greater will has not abandoned the realm, nor the life that inhabits it. So it is that the tarnished are guided by grace, called to act, brave tarnished. Your great rune is a handsome shard of the Elden Ring. Seek another of its kind to become Elden Lord and restore the Golden Order. Let the words of the fingers guide you. Ou eu, você o Lorde. Vamos tocar o dedo. Ah, sei que você aconteceu alguma coisa. Só aprendi o gesto. Cadê? Me dá aí o poder sobre as grandes runas. Recebeu o poder. Nossa, mas o que é isso? Ah, então aqui.
aqui eu posso... Quando eu mato um chefão, eu ganho um item que eu posso aqui trocar, né? Tá, eu posso escolher ou o machado lá do Godric, ou o que que é isso aqui? Nossa, vem enxerto de dragão. Mas o que que é isso? Ah, é punho, arma de punho, dá soco. Mas é de fé, né? É mais ou menos. Fé, destreza e força. Ah, beleza. Eu não quero nada por enquanto, porque eu não posso usar nenhum dos dois. Obrigado, obrigado. Então... O que mais? Nada, né? Então apareceram... Meu Deus, não sei qual foi o pai da moça. Ah, a porta tá aberta agora? Ou já tava aberta e eu não vi? Bom, tivemos mudanças aqui, esse tempo que eu fiquei fora sem visitar. Opa, você que é o pai da guerreira ali? Then I bid you welcome as a true member of the Round Table. Ah, valeu. Gideon Ofnir, as a tarnished who wishes to stand before the Elden Ring and become Elden Lord, I am accumulating knowledge to be all-knowing. You now belong to a select group of fellows. As such, I ask that you remain constant. Beleza, então agora o cara... Me aceita como um deles, né? Then, as your fellow, allow me to divulge a little knowledge. The inheritors of the Great Runes, the Shard Bearers. We of the Round Table know the location of five of them, including the one you defeated. Godric the Grafted, Lord of Stormvale. General Radahn, who fought Melania and her rot to a standstill in the Caelid Wilds. Praetor Rykard, Lord of the Volcano Manor of Mount Gelmir, Morgoth the Grace Given, Veiled Monarch and Lord of Laemdel, and Rennala, Queen of the Full Moon, ruler of Rhea Lucaria's Academy. You'll still be after more great runes, won't you? Ah, maneiro, então ele fala um pouco sobre todo mundo que tem as runas para eu pegar. Beleza, bastante coisa. Bom, pessoal, esse vídeo tá ficando já meio longo. Eu vou encerrar ele por aqui. Vamos continuar essa exploração lá, as Terras do Sul, no próximo episódio. Então, não deixe de acompanhar. Espero vocês lá. Valeu!